são as palavras de Indubissar, mestre escrivão, filho da cidade de Eridu. No sétimo ano após a grande destruição, vindo lá dos lados do sul, um rodamuinho de estranha luz neon, brilhante luz intensa, não fazia nenhum som. E então no mesmo instante a luz sumiu e eram dois gigantes tão divinos que eu me atirei ao chão. Homem, não tema pelo que virá depois. Quem te chama é Enki, o grande Deus. Quem te chama é Enki, o grande Deus. E então os dois gigantes me tomaram pela mão. E as altitudes onde só as águias vão, eu pude ver a terra, o céu, o mar e as montanhas. Foi quando soltaram minha mão. Foi quando soltaram minha mão. Quando a vida voltou de seu sono profundo, me chamava a voz mais profunda do mundo. Muito embora eu pudesse ouvir, não podia ver. Quem chamava por mim, de onde vinha a voz? Então eu disse: estou aqui. Indubissar, cria de Adapa, eu escolhi você pra ser meu escrivão. Escreva minhas palavras nessas tabuletas. Indubissar, filho de Eridu, saiba que sou Ea Enki, seu senhor. Registre a verdade sobre a grande calamidade, pois muito tenho sofrido junto à humanidade, desde que o vento maligno arrasou cidade após cidade. Coma desse pão, beba dessa água, irão te sustentar durante toda a jornada. Com esse estilo anote cada palavra, não perca nem altere nada. Escrevi com precisão cada palavra que a voz pronunciou, por 40 dias e noites incessantemente. E assim foi feito, e escrevi com devoção, enchi as pedras com tudo que a voz ditou, até que na última noite, finalmente, Indubissar, sua tarefa está completa. Volte pro mundo e conte o que viveu e viu. Escreva agora a sua própria tabuleta. No tempo certo haverá a descoberta. No tempo certo as cidades renascerão. Faço de você então o meu profeta. No tempo certo, o livro perdido será encontrado, revelando o futuro escondido no passado.
antes do primeiro ser humano comer uma maçã e conhecer o seu sabor. Chegou na Terra o primeiro ser vindo do céu, oriundo de um planeta exterior, onde a vida corria perigo devido à progressiva extinção dos seus vulcões, abrindo a fenda na atmosfera que ameaçava a vida, dizimando as plantações. Assim o povo não vai aguentar, alguma coisa vai ter que mudar. Assim o povo não vai aguentar. Chega! Mil tentativas foram feitas sem sucesso, e a fenda, um abscesso, aumentava sem parar. Só uma ideia não fora testada, um raro metal dourado feito em pó lançado ao mar. E nisso a fome aumentando, e o clamor do povo chegando ao ponto de estourar. Assim a gente não vai aguentar, alguma coisa vai ter que mudar. Assim a gente não vai aguentar. Primeira decisão do novo rei, o rosto ainda manchado com o sangue do antecessor. Ordenar que se lançassem nos vulcões do próprio Nibiru as suas velhas armas de terror. Sou eu. Você, meu primo, matou um tio meu. Vou lhe mostrar que para ser o rei é preciso conhecer a lei. Eu, o príncipe Anu, desafio você a Lalu a um duelo de corpo nu pelo trono de
entre os mais bravos vieram para pilotar a carruagem estelar rumo ao planeta azul. O príncipe é seu líder, o filho mais velho de Anu. Abandonou o Nibiru pra nunca mais voltar. E a viagem foi longa, mil aventuras pra contar, mesmo antes de chegar. Mas os heróis encontraram a terra que foram buscar. E em 7 dias se ergueu, longe de casa um lar. Nosso lar, longe de casa pra salvar essa madrugada demorada de Nibiru. Nosso lar, longe de casa pra salvar essa alvorada consagrada de Nibiru. Logo no primeiro dia, ela se jogou ao mar e a Lalu foi encontrar a expedição real. E a noite foi tão curta, tão breve o segundo dia, que alguns passaram mal. Nosso lar, longe de casa pra salvar essa madrugada demorada de Nibiru. Nosso lar, longe de casa pra salvar essa alvorada consagrada de Nibiru. E o trabalho foi árduo, mais 4 dias sem cessar antes de terminar. Por fim, no 7º dia, puderam enfim descansar. A obra estava completa, querido, seu novo lar.
data natal por um triz, mas sua alegria logo sumiu. Quando chegou seu meio-irmão Enlil, cheguei aqui pra comandar. Eu nasci pra liderar. O controle do planeta é meu. O príncipe herdeiro do trono sou eu. Tudo isso foi feito por mim, do Abzu até o Edim. O comando da missão é meu. E lembre que o filho mais velho sou eu. Sua descendência não é como a minha. Eu sou o filho da rainha. Eu sou o herdeiro como a lei ensina. Você é o filho de uma concubina. A sorte que cabia a cada um. O mando ficou com Enlil. Ea tornou-se Enkidu Abzu. A sorte assim decidiu. O rei Anu, senhor de Nibiru. Ouro, ouro, muito ouro das minas de Abzu. Ouro, ouro, muito ouro para a glória de Anu. Ouro, ouro, muito ouro das minas de Abzu. Ouro, ouro, muito ouro para salvar Nibiru. Thank you.
esculpida sobre sua sepultura no Lamu. E por isso, ora face fita a terra, ora face olha a lua, ora procura Nibiru. Foi assim nas areias do Lamu que o grande Alalu encontrou o seu final. Um rei, um salvador, um gigantesco, heróico, vilanesco, fez mais o bem que o mal. Que possa descansar em paz. Crescido, que seja Marduk, o tão bem concebido. Com certeza ele será muito bem sucedido lá no Lamu. Concedido a estação no Lamu, podem começar. Concedido a Marduk. Então, Nibiru.
para o labor da missão, para a mineração, para a rebelião, para nos livrar da servidão. Thank you.
fiz de barro, semente misturada do antigo primata com a raça avançada. No ventre de Nibiru, primeiro a ser gerado, chamado de Adamo, o de pele avermelhada. Se acendeu pra nossa gente, como uma promessa sorridente de uma nova estação. A boa nova que chegou, o menino Adamo nasceu, em breve estaremos livres então. A boa nova que chegou, foi como é que prometeu, já não precisaremos cavar o chão. Existe um pequeno imprevisto que gerou um problema urgente. Já não podemos mais usar terráqueas como ventre criador. Mesmo uma frota com mulheres de Nibiru é coerente, pois essa experiência só lhes proporcionaria perda e dor. Que vi nos olhos de Nimar, assim que o menino nasceu, encheu meu velho coração de temor. Enquanto dava de mamar, o seu olhar cruzou o meu, e tudo o que eu vi ali era amor. Não há com que se preocupar, façamos uma fêmea também, e deixe que os dois se conheçam bem. Essência de mimar, faremos uma fêmea assim, e logo irão povoar o Edim. Estão fazendo. Como
Como podem ser tão tolos? Um inconsequente em que ninjicida inimar. Deram mais da nossa essência, agora essas criaturas já conseguem procriar. Eu não quero a sua presença infestando e consumindo todo o meu belo jardim. Essa é minha sentença, saiam já da vizinhança, vão-se embora do Edim. Eu não sei como agir, eu não sei o que fazer, eu não sei o que pensar. Tanta coisa foi contada, tanta informação pesada, não consigo assimilar. Mas uma coisa importante, um detalhe intrigante sobre a nossa criação. Nossa essência foi mesclada, nossos corpos são forjados, mas a nossa alma não. Veja como
alimento que nasce por si só já não está dando. É preciso ir muito longe para encontrar alguma comida. Do jeito que esses humanos estão se multiplicando, eles estão se dispersando, guiados pela própria barriga. Até mesmo os heróis Anunnaki estão reclamando, pois até em suas mesas a comida está faltando. Quando chegar o momento em que já não tiverem o que comer, uma nova revolução certamente irá acontecer. O experimento inicial não foi suficiente. É preciso um ser um pouco mais inteligente para plantar e colher, cuidar dos animais e aprender a escrever. Sente-se, relaxe, desfrute a paisagem. Sinta-se à vontade, aproveite a viagem. Aceitem essas flores, provem esses frutos de raros sabores. Ah, eu tive experiência. Ah, uma experiência. Yeah.
Os filhos mais velhos de Adapa e Titi mandem chamar Caim e Abael pra receberem presentes do céu. Para Caim concedo um instrumento pra cultivar no chão o alimento. Abael, este belo animal, mandei trazer de minha terra natal. E assim nasceu a civilização humana. Os filhos de Adapa, depois de alguns anos, exibiram seus feitos para deuses e humanos. E assim nasceu a civilização. Caim, com ar de importância, cestos de frutos e grãos em abundância. Então Abael, com irreverência, mostrou orgulhoso o rebanho à audiência. Nunca antes havia descido uma ovelha na terra. Nunca antes havia descido um cordeiro dos céus. Nunca antes se tinha tecido a lã de uma ovelha. Nunca antes se tinha provado uma carne tão tenra. Com seus animais imundos, isso é trabalhar, se embriagar, seu bêbado vagabundo. Ha! Não se sinta tão menor, se eu sou o favorito. Se eu faço o melhor, se eu sou o maior, e sou até o mais bonito. Não faça pouco de mim, ou será triste seu fim. Nem tudo o que faz, você faz melhor, ou eu não me chamo Caim. We'll be right back.
quer imaginar as consequências do que estava por vir, do precedente que se abria sem par, a união entre Nibiru e Ki. A era dos gigantes, jovens semideuses arrogantes. A era dos gigantes. Meu filho, se você agir sem pensar, vai abrir mão daquele sonho real de Nibiru por sucessão governar. Por uma paixão não vale a pena casar. Meu pai amado, eu sei que já nasci sendo roubado por Enlil, seu irmão. Sei que não posso sonhar com sucessão. Farei eu mesmo o meu reino em Ki. A era dos gigantes, jovens semideuses arrogantes. A era dos gigantes. Cacabael, Durel, Rumiel, Azazel, Araquel, Kael, Azazael, Azaziel. Ao todo são 200 casos assim, entre os Igigi da estação do Lamu. Exigem terras pra repouso em Ki e uma esposa humana pra cada um. A era dos gigantes, filhos de Anunnaki, suas amantes. A era dos gigantes. Bye.
cabana de juncos, cabana de juncos. Escute bem o que estou falando. Um grande perigo está se aproximando. Não é com você que eu estou falando, é com a cabana que estou conversando. Agora fique quieto e me deixe falar. De novo temos que tentar. Uma casa.
alto lá. O que que há? Que comédia é essa? Quem pregou tal peça? E ousou avisar esses malditos humanos? Quero a cabeça, quebrou a promessa, não vai escapar por descumprir os meus planos. Meu irmão, eu só cumpri aquilo que a consciência na verdade me ditou. Saiba que em momento algum eu descumpri minha promessa, sou fiel e de valor. Se seguir a orientação divina é ousar, então eu sou aquele que ousou. Os planos para essa arca foram dados por Gaussu, o mensageiro do Criador. Atenção para algo surpreendente. Deste lado do globo, ouro fluente. Nem precisa refinar, é só vir e coletar todo ouro que me viram precisar. Atenção para algo surpreendente. Em toda parte há sobreviventes. Os filhos de Caim sobreviveram também. Esses humanos são bem persistentes. Eis aqui um marco feito pra durar. Pelo tempo que dure essa nova era. O homem teme o tempo se esgotar. Que o próprio tempo tema o nosso altar. Eis aqui um marco pra comemorar. A difícil arte de recomeçar. A primeira geração Anunnaki nascida na Terra foi marcada por um doloroso acontecimento. O amor entre meu filho, Dumuzi, e Inanna, a neta de Enlil, era a chance de unir os clãs e acabar com toda a rivalidade. Mas para minha grande tristeza, tudo terminou em tragédia. Eu sem você sou fogo sem luz. Eu com você sou o seu criador. Quero vestir sua cor favorita para expressar o meu amor. Você pra mim é a flor mais bonita que no Edim já brotou. Quero você bem perto de mim para expressar o meu amor. Ajudar a terminar esse amor que mal brotou. Unir o nosso clã, a escória de Enlil. Isso eu não posso permitir e vou lutar para impedir coisa tão vil. Sei que você não mais será meu. Só essa noite é o que espero. E que você sejam felizes, um filho seu é o que quero. Como negar um pedido assim, feito por quem só me quer tanto bem? Que essa noite apague as cicatrizes, um filho meu você já tem.
perdi meu dumo, se não quero mais perder nenhum filho aqui. Ninja Cinda.
estratégico, pois fica perto do boletim. Dos Anunnaki, veja, a era dos deuses começou. Me assustou ver o que o Marduk fez. Sua frota humana é grande e feroz. Já domina o ferro que insensatez. Ouça, logo será ele ou nós. Eia, Babilônia, vou desafiar o destino cruel. Vou erguer aqui na terra o meu troféu. Eia, Babilônia, vamos construir uma torre até o céu. Eia, Babel. Quem liu, não quer humanos no jardim, mas teremos nosso templo mesmo assim. A cidade que honrará somente a mim. Papel, a linda joia do Edim. Vejam só o que o louco quer fazer. Não tem fim a sua sede de poder. Essa afronta eu não posso esquecer. Ouça, Marduk deve morrer. Eia, Babilônia, vou desafiar o destino cruel. Vou erguer aqui na terra o meu troféu. Eia, Babilônia, vamos construir uma torre até o céu. Eia, humanos bem treinados no uso do metal forjado. Sua ambição sem par, não sabe onde parar. Já mandou construir um pórtico em Babel, uma torre capaz de alcançar o céu. Não vamos permitir, irá nos destruir. Pelo bem dos Anunnaki, a torre vai cair. Com nossas mãos a torre vai cair. Assim,
Se alguém diz quero isso só pra mim, é o fim, sempre termina assim. Se outro diz só por cima de mim, é muito grave o perigo. Por isso essa reunião, Marduk está enlouquecido, fundou uma religião. Incita a revolução, escravizou o meu povo, e isso não terá perdão. É o fim, sempre começa assim. Se alguém diz quer isso só pra mim, é o fim, sempre termina assim. Se outro diz só por cima de mim, não vejo outra saída, por mais que me inspire temor. Para salvar nossas vidas, usemos as armas de horror. Sei que elas são proibidas, mas usemos as armas de horror. Não vejo outra saída, usemos as armas de horror. Marduk deve morrer, que eu seja o calcinador. Marduk irá perecer, serei o aniquilador.
natureza do tempo é circular. Tudo tende a acontecer sempre e de novo. Devo contar a história do meu povo para que meus filhos possam continuar.